mata-mata em equipe. Faça cara de mal. Logo atrás de você. Hora de caçar. Contato inimigo! Estamos na liderança! Inimigo na entrada da caverna! Funk pronto! Responde, encarregado, pedindo voo de recon. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Estamos iniciando o voo. Radar pessoal inimigo nos ares. Sinal perdido. Plante abatido. Inimigos na área! Radar pessoal inimigo nos olhos. 3-1, vibra 1. Alvo avistado! Punch pronto! Aqui é Falcão 3-0, alto! Está carregando! De você! Bande 4 sem combustível, aqui. Retornando para reabastecimento. Contato inimigo. Meio caminho lá. Continuem lutando. Vante aliado em frente. Logo atrás de você. Inimigo na entrada da caverna. Ataque aéreo de precisão aliado. Contra-ataque! Te peguei. Equipe de terreno solicitando sobrevoo. Vant pronto. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vant iniciando sobrevoo. Inimigo na entrada. Vant quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram! Estabilidade aliada ativada. Thank you.
acima! Torreta blindada! Vante aliado em frente. Movimentação inimiga! Interceptaram! Preparado para sobrevoo. Mandar recon. Aqui é Falcão 37. Alto e claro. Essa batalha é nossa! Mantenha o foco! Vante quase sem combustível. Ação inimiga! Vida fácil, dia tranquilo. Vamos agora. Inimigo! Fui atingido! Boa essa. Peguei ele! Contato! Vante aguardando. Inimigo! Vante entrando na AO. Alvo derrubado! Recarregando. Inimigos na área. Aviso, Vante sem combustível. Vem pra reabastecer. Companheiro, pegou. Thank you.
Identifiquem eles. Mande aguardando. Solo pro encarregado. Solicitando. Aviso, vamos. RPB para reabastecer. Inimigo no restaurante. The marshmallows, because I'm bringing the fire. Vante entrando na O. Aviso, Vante sem combustível. Vante aliado a caminho. Vante entrando na AO. Alvo avistado. Aviso, Vante sem combustível. Precisa reabastecer. Granada lançada. Inimigo na área. Monopato lançado. Vante inimigo online. Who brought the marshmallows? I'm bringing the fire. Contato. Anti-inimigo online. Míssel cruzador inimigo iminente.
iminente. Ataque de dispersão aliado iminente. Perigo próximo. Estejam avisados. Radar pessoal inimigo ativo. Marshmallows, because I'm bringing the fire. Já chega. Who brought the marshmallows? Because I'm bringing the fire. Esperei um dia pra isso. Mante aguardando. Precisamos de olhos. Manda aquele recon. Falta menos de um minuto, soldado. Continuem lutando. Estamos quase. Mante entrando na AO. Mata-mata em equipe. Faça cara de mal. Hora de caçar. Te seguindo. Preparando uma Claymore! Ali! Peguei movimentação!
Nove lançada! Nove lançada! Movimentação inimiga! Estamos na liderança! Tocando pentes! Contato inimigo. Tocando pentes. Volta! Ataque! Equipe de terreno solicitando sobrevoo. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Alvo localizado. Inimigos no sentinela, aliado online. Inimigos na... Certo! Vante quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Caminho lá. Continuem lutando. Ah!
levante aliado em frente. Inimigo no beco de trás. Ataque de dispersão, amigo. Inimigo na loja de armas. Vant, pronto. Responde, encarregado. Pedindo voo, trocando pentes. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vant iniciando sobrevoo. Estou sob ataque. Vant quase sem combustível, retornando para reabastecimento. Contato! Tenho que recarregar! Recarregando! Atirador de helicóptero aliado chegando. Lançado! Um abatido. Inimigo perto do cruzamento. Drone PEM enviado. Vant, pronto. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vant, iniciando. Inimigo nos ônibus. Inimigo no beco de trás. Vant, quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Essa batalha é nossa! Jato Vitol pronto! Cavaleiro 3-2 a postos, no aguardo! Contato inimigo! Não se negocie em batalhas justas. Uma vitória será sempre uma vitória.